E aí, pessoal, tranquilo? A gente vai agora para a questão número 12, que vai abordar um pouco de fração, né? Um problema de envolvendo frações, que eu acho bacana para quem está iniciando aí os estudos e está dentro aí da matemática básica ainda, que é super importante. Eu já dei essa dica para vocês. Fica aí que a gente vai iniciar mais uma aulinha. Bom, vamos lá, pessoal. Apenas aqui mostrando a questão. Se você não tem, basta fazer o download da prova, tá? Que tá aí no link da descrição. E a questão diz o seguinte, ó. Gastei R$ 800 e fiquei ainda com 5 nonos da minha mesada. Então, olha só que bacana é a gente chegar dessa forma. Eu tinha lá uma mesada, tá? Que eu não sei quanto é isso que eu quero calcular. Eu tenho uma mesada aí. É que eu gastei quanto dela? Ó, gastei R$ 800. Então tá ali, ó, 800 e ainda fiquei com 5 nonos dela. Pessoal, olha só. Eu tenho uma mesada. Vamos lá, eu dividi ela em 9 partes iguais. Essa partezinha aqui representa os 5 nonos. As 5 das 9 partes, né? As 5 partes das 9 que eu dividi. E essa aqui representa, então, 4 dessas 9 partes. É muito importante a gente enxergar a fração assim, tá? Então aqui, 5 nonos é o que sobrou. 4 nonos é o que eu gastei, que é os R$ 800. Pessoal, se 4 nonos desse valor total aqui, que eu não sei quanto é, ó, vou dizer que é x, eu posso montar uma equação do primeiro grau, mas é muito importante a gente enxergar também que se 4 partes de 9 representa 800. Quanto é que representa uma parte? Basta dividir isso aqui por 4. Concorda comigo? Ou seja, eu vou pegar o 800, vou dividir por 4 para eu saber quanto é que vale cada partezinha. E 800 por 4, a gente sabe que é 200. Então, uma parte equivale a 200. E ele quer quem, pessoal? Ele quer a mesada. Basta eu pegar os 200 e multiplicar por 9, porque cada parte equivale a 200. Eu tenho 9 partes no total. 9 vezes 2 é igual a 1.800. Ratificando aqui, vamos ver se está certo. O resultado seria 1.800. Pessoal, questão aí que a gente poderia, claro, né? Eu poderia ir montar uma equação do primeiro grau chamando x da mesada, ou seja, se 4 nonos, ó, eu poderia fazer assim, ó, tranquilamente, ó. Se 4 nonos de x é igual a 800, ó, poderia fazer isso aqui. Com isso aqui, eu encontro o valor de x. Né? Multiplico aqui em x, eu multiplico como uma razão, 4 vezes 1 e 9 vezes 800. Vou dividir, acabar dividindo essa multiplicação por 4, também vai dar 1.800. Beleza, pessoal? Então, é uma questãozinha bacana de se resolver, faz parte da matemática básica. E que eu achei bacana é mostrar para vocês essa solução para a gente entender bem o significado da fração. Tranquilo? A gente se vê na próxima aula. Valeu!